levantamos os custos da produção de soja, milho e algodão aqui em Barreiras. Estamos com o produtor César aqui. César, qual que você vê que é a importância aqui do produtor ter o acompanhamento dos seus custos, né, para obter o momento ideal para tomada de decisão? Acho que isso é fundamental, né? A gente vê que aqui é muito distorcido o pequeno, médio, grande produtor, essa questão dos controles. Como que você vê esse parâmetro na tua tomada de decisão? Infelizmente, nós não controlamos muitos fatores dentro da atividade, mas conhecer aqueles fatores que a gente pode conhecer como custo nos ajuda a tomar a melhor decisão do que fazer durante a safra. É muito importante que o produtor tenha consciência do que está fazendo, pois os números são muito grandes e os riscos são muito grandes também. E essa é uma forma não só de mitigá-los, mas também tomar a melhor decisão para aquele ano e para aquela realidade. Porque a gente sabe que dentro da porteira o produtor sabe fazer muito bem. Só que muitas vezes a tomada de decisão dele no antes da porteira em comprar os insumos e depois também na questão de venda do seu produto, isso acaba comprometendo as suas margens também, né? Eu acredito que a partir do momento que o produtor tem a consciência dos seus custos, ele consegue identificar o momento que está bom para vender. Para quê? Para que a receita gerada cubra os custos e gere a margem desejada. Às vezes o preço não parece estar tão bom, mas a margem é muito boa. E o produtor tem que enxergar isso, ainda mais em um país onde a gente trabalha em commodities dolarizadas e no mercado em reais. Isso gera algumas distorções que podem induzir o produtor ao erro. Ok. Eu agradeço a participação e até o ano que vem estaremos novamente vendo os resultados.